o maior fenômeno da internet, confirmado em Santa Fé do Sul. Toninho Tornado, seu delício. Calma, calabreso. Toninho Tornado e Neto Tomás, na pegada da comédia, em um stand-up no IP Eventos, 9 de março. Tô chegando no bagulho, pulei aqui, você já vem, pá. Garanta hoje seu convite no Alto Posto Ipiranga. Toninho Tornado e Neto Tomás, na pegada da comédia. Se fica assim de torta, vai, viu? 9 de março, em Santa Fé do Sul. ZYC, canal 263, Rádio Santa Fé FM, emissora classe A, transmitindo em 100,5 MHz. Santa Fé do Sul, estado de São Paulo. Santa Fé FM, tá tudo bem, tá tudo 100, 100,5. 100,5. A Outlet Phone tem laboratório próprio e uma equipe especializada em consertos de celular. Não importa a marca. Quebrou? A Outlet Phone conserta. Recondicionamento de telas, reparo de placas e face ID, mantendo seu aparelho original e com garantia. Outlet Phone, Rua 9, ao lado do Bom Retiro Express. 17 996 74 0857. A Brazilian Fish está com novidades. Conheça seus novos produtos. O mais novo lançamento são as coxinhas de tilápia, ganhadora do prêmio Inovação da Cia Food. Tem camarão de água salgada, o filé de tilápia ATM e a carne moída de tilápia super saudável, prática e muito saborosa. Tudo isso e muito mais à venda na Boutique Brazilian Fish, Distrito Industrial 1, em frente à bandeira do Brasil, Santa Fé do Sul. As melhores lembranças são feitas de boa comida, bons amigos e bons momentos. Tudo isso você encontra no restaurante Angico de Rubinéia. A melhor peixada da região dos Grandes Lagos. Comida boa e lugar agradável. Vem pro Angico você também. O truque do chefe aqui é o amor. Na estrada do Ipanema tem Angico Restaurante. Móveis de qualidade, bom atendimento e mais conforto pro seu lar. Jarina, a loja de móveis para toda a família. A loja que entra em sua casa. O Móveis Jarina. Bastidores da Notícia. Horário de Brasília, 11 horas da manhã, um minuto, agora bem-vindos e muito bom dia, manhã super gostosa da Rabudana, que chegou. Sexta-feira, 8 de março de 2024, Dia Internacional da Mulher, e começa agora mais uma edição do Bastidor da Notícia. Depois de uma semana e meia de férias nos States, ele está de volta e volta na sexta-feira. Lirucinho, bom dia. Bom dia, seu Edson Ferreira. Bom dia para o nosso amigo ouvinte, contra a minha vontade, mas estamos na sexta-feira de pé. Eu falei que não precisava vir. Eu falei, não precisa vir. Fica lá, vem a semana que vem. Mas não, seu Edson, eu tô morrendo de saudade do senhor, seu Edson. Sem o senhor eu não vivo direito, então não, o meu ar não é o mesmo, então seja bem-vindo. Esse negócio de tirar férias e voltar de terça, quarta, quinta, sexta, não, é segunda-feira. Então, é segunda-feira, tudo começa na segunda-feira. Tu quis voltar. Vamos então às manchetes desta edição. Acidente em Três Fronteiras envolvendo caminhonete e uma Honda Biz. Uma jovem foi socorrida pelo SAMU. Mulher em crise convulsiva é socorrida até a UPA. É empresária de Santa Fé do Sul, cai em golpe do falso e-mail bancário e perde R$ 2.800. E ainda, criança de 4 anos precisa de ajuda. Ela é portadora de uma doença irreversível. Jeter Carlos convida para o riso. Amanhã em Santa Fé do Sul tem Toninho Tornado. Últimos ingressos à venda. Pai de jovem que morreu atropelada pede R$ 1 milhão de indenização. A moça valia só isso. Prefeito Osmarzinho de Santa Rita do Oeste, ainda em São Paulo, busca agora a liberação para a construção de novas casas da CDHU, totalizando 70. Adilson Ramin, diretor administrativo da Santa Casa e da UPA, fala da liberação de novas verbas din-din para as instituições. Cristiane Freitas, primeira-dama do estado de São Paulo, tem um recado importante para as mulheres de Santa Fé do Sul neste 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Fevereiro é o 9º mês consecutivo mais quente já registrado.
Temperatura dos oceanos também é recorde. Governo deve antecipar o 13º salário de aposentados e pensionistas do INSS para abril e maio. Eleições 2024, janela partidária. Até 5 de abril, vereadores podem trocar de partido sem perder mandato. Atenção, estados começam a receber vacina da gripe e já podem iniciar a imunização dos grupos prioritários. Jeter Carlos, está mais em Rio Preto do que em Santa Fé, deve usar bastante o Waze por lá. A atualização do Waze facilita na hora de passar rotatórias e encontrar estacionamentos. São 6 novas atualizações do Waze agora para você, amigo motorista. Mas ele teima com o Waze. O Waze diz, siga direito na primeira alça, siga à esquerda, ele inverte. Aí fica rodando, ele não obedece o Waze, pô. Ele não obedece. Não, ninguém. Nem a consciência não. Vai obedecer o Waze. 11:04 agora. As notícias de Santa Fé, da comarca e da região na sexta-feira. Estamos juntos, bom dia. Já está no ar, bastidores. Jeter Carlos. As notícias de Santa Fé do Sul e região de segunda a sexta, 11 da manhã, no Bastidores da Notícia. Oferecimento: Presmed, Medicina e Segurança do Trabalho, Luso Brasileira Madeiras, a número 1 em eucalipto tratado, MZ Materiais para Construção, Araponga Seguros, faça parte de um de nossos consórcios, Vibraon, a conexão que nos une, Elétrica Ártico, energia solar, instalações elétricas e automação residencial. Farmaoba, aqui tem saúde e alegria. Duas farmácias em Santa Fé. Emina Motores, ao lado do cemitério na Vila Pacheco. Casa Brasileira, tudo para vestir você e sua casa. Ultra Gás, Super Gás do Vento. Na Conselheiro, sentido Três Fronteiras. Araújo Fazendas, imobiliária 100% rural. E Empório Golden Supermercado, anexo ao posto, logo na entrada de Rubinéia. Podcast Unesp. Nesta sexta-feira, também no sábado, o tempo sobre o estado de São Paulo segue com períodos de sol entre nuvens e com previsão de chuvas isoladas, principalmente no decorrer do período da tarde, devido à atuação da massa de ar quente e úmido. No domingo, uma frente fria se desloca pelo oceano próximo ao litoral do estado de São Paulo, com isso a previsão de variação de nebulosidade com chuvas e trovoadas isoladas, principalmente para o setor leste do estado. Nesta tarde, as temperaturas máximas atingem 29 graus para a região de Itapeva e região metropolitana de São Paulo, 32 graus para Bauru e Barretos, 34 graus em Presidente Prudente, 35 graus para Araçatuba. Eu sou o Thiago Ferreira para o Pode Tempo Unesp. 11 horas, 6 minutos, bom dia! Santa Fé FM! Estamos juntos com você! Em som, Santa Fé FM está junto com você nas plataformas digitais. Bastidores da Notícia. Prepare-se, 11 horas da manhã, mais 6 minutos, sexta-feira. A Rabudona deve ter chegado para todo mundo, igual chegou para nós também. Tá parecendo, mandou áudio aqui. A mas Deise. Tá parecendo que tá no foguete. É, ela tá no espaço. Tá igual que tá no foguete, que não dá nem para ouvir ela falando. Tá com o vidro aberto. Ô, Deise, fecha o vidro. Ô, Deise, desce da vassoura, pô. Ô, maldade. Sexta-feira pra todo mundo aí, paz, alegria e muita saúde. Vamos juntos até o meio-dia com as informações de Santa Fé do Sul e toda a nossa região. Pessoal que tá na internet também, seja bem-vindo e seja bem-vinda. Abraços aí, votos de uma ótima sexta-feira, um bom final de semana. Falar de coisa boa, a gente começa falando aqui de dinheiro. O governo deve antecipar o 13º salário de aposentados e pensionistas do INSS para abril e maio. Que coisa boa. Aí ele antecipa e o cara gasta, depois fica devendo mesmo. Pagamentos do 13º salário e aposentadorias dos pensionistas do INSS deve ser antecipado para os meses de abril e a primeira parcela em maio. O INSS deve ser antecipado para os meses de abril, a primeira parcela em maio, a segunda. O objetivo do governo é movimentar a economia no país. Cerca de 33 milhões de pessoas devem receber um total de 66 bilhões de reais, dinheiro que deve incentivar o consumo e aquecer setores como comércio e turismo. Por exemplo, normalmente, aposentados e pensionistas do INSS já
já recebe o 13º salário mais cedo, enquanto para os trabalhadores do setor privado, o dinheiro costuma cair na conta em novembro e dezembro. Para quem recebe a Previdência, ele costuma ser pago em agosto e novembro do ano passado, porém, os pagamentos foram antecipados para maio e junho. Eu vi essa antecipação aqui no ano passado, quando chegou no mês de outubro, novembro, os aposentados esqueceram que já tinham recebido no ano passado, em abril, maio, entendeu? E aí foi aquela tortura, porque não tinham dinheiro sequer para pagar o medicamento. Muitos fazem empréstimos consignados e aí fica pagando por mês e aguarda o famoso 13º. Aí o governo antecipa, ele recebe, faz de conta que não viu o que recebeu no final do ano, aí vem a crise do final do ano. Ameniza no meio, no começo do ano, mas no final ela está de volta e com mais infração, porque as coisas sobem e o aposentado e o pensionista que já recebeu não tem dinheiro para repor. Gostou dessa ou não? Esse que é o grande problema, né? É. Usa antes. Depois. E depois já não tem mais para usar. Bom, a primeira dama do estado de São Paulo, a senhora Cristiane, primeira dama do estado de São Paulo, como é que é o nome, Tarcísio? Freitas, isso. Cristiane Freitas, primeira dama do estado de São Paulo, gentilmente, carinhosamente, mandou um recado para as mulheres. Porque hoje, seu Edson Ferreira, talvez o senhor não saiba, mas é Dia Internacional da Mulher. Eu sei, eu sou um dos que menos fala disso, porque para mim todo dia é Dia da Mulher. Então, dia 8 é um dia comum, como outro qualquer, parabéns. Não tem nada dessa. O dia de vocês, para mim, são todos os dias, entendeu? Eu não sou da demagogia, ah, hoje é Dia da Mulher, é que a mulher é isso. A mulher é o que é todo dia, não é dia 8 que vai mudar. Entendeu? Não é porque aquelas que morreram queimadas vai mudar um sentimento que a gente tem por elas tanto na vida. Tem gente que não gosta de mulher, tem gente igual eu gosto tanto, que é, pra mim é normal dia 8 de mulher, dia 8 de internacional. Entendi. E o que você já deu pra sua esposa? Hoje eu dei parabéns pra ela, disse, felicidade, você é uma heroína. Você deu um cinto. Sinto muito. Eu disse, você é uma heroína, tem uma pessoa de muita coragem, fé. Vamos ouvir a primeira dama do estado de São Paulo falando pras mulheres de Santa Fé. Vai. Olá, mulheres de Santa Fé do Sul. Aqui quem fala é a primeira-dama do estado de São Paulo e presidente do Fundo Social, Cristiane Freitas. Estou passando aqui hoje para enviar um abraço especial para todas vocês que nos acompanham pela Rádio Santa Fé. E como estamos no Dia Internacional da Mulher, quero ressaltar que o governo de São Paulo tem se empenhado muito em fortalecer a participação feminina no estado, tanto que em 2023 criamos a Secretaria de Políticas para a Mulher. Um dos resultados desse esforço foi a criação do protocolo Não Se Cale, implantado para combater a violência em bares, baladas, restaurantes e casas de espetáculo. O protocolo Não Se Cale é o mais novo aliado da mulher para enfrentar essas situações. Em relação à saúde, vale ressaltar alguns dos nossos programas que atendem as mulheres em todas as idades. Entre eles, o programa Bem Me Quer e o Pronto Atendimento em Violência Sexual, onde as vítimas recebem atendimento especializado e multidisciplinar. E aqui no Fundo Social não é diferente. Também temos direcionado nossos esforços para apoiar as mulheres, oferecendo cursos de qualificação profissional que contribuem para a geração de renda e autonomia. Essa é uma forma de investir no potencial de cada uma delas, levando capacitação para que possam enfrentar desafios e alcançar seus objetivos. Para mais informações sobre o trabalho do Governo de São Paulo, entre no site. Um feliz Dia da Mulher para cada uma de vocês. Muito obrigada. Muito bem, né? Qualquer um que ganha um áudio desse aqui da primeira-dama do estado de São Paulo, Suetson Ferreira. Olha, muito obrigado para a mim, todos lá da comunicação do Palácio dos Bandeirantes. Tudo bem, respeito. Para mim, não mudou nada, mas eu respeito. Que bom. Metade dos problemas das mulheres, que a gente vê todo dia, todo mundo fala a mesma coisa, mas não tem resultado nenhum, mas é gostoso falar, porque dá ibope, ai, falou de nós. Primeiro passo, 90% das mulheres não terem problemas futuramente que tem hoje, é só obedecer a mãe e o papai. Se você obedecer, se a mamãe falar assim, filha, não vai não, que aquilo não presta, não vai, tu não vai sofrer. Aquele rapaz não serve pra você, não vai não agora. Ai, eu gosto dele, eu amo ele. Depois entra na estatística e aí fica essa... Entende? Nós temos que cuidar do problema que não é nosso. 11 horas da manhã, mais 12 minutos agora. Vamos, daqui a pouquinho ao vivo, Colombo tá lá na Praça Salles Filho, palco de mais um super show da Rádio Santa Fé. Acabou de mandar a imagem aqui pra gente, tá sendo colocada a testeira do palco lá do super show da Santa Fé FM, domingo a partir das 3 horas da tarde. O pessoal tá perguntando bastante sobre a relação dos artistas e os horários, gente. 3 da tarde vai começar, vai pra lá.
Chega mais cedo um pouquinho. Um dos artistas. Ó, eu só vou dar uma dica. Deixa eu falar, calma. Faz uma semana que eu não falo. Ah, é. Esqueci. Deixa eu falar. Bom, só vou dar uma dica. É, ao contrário do texto bíblico, que o melhor fica para o fim... Prepare-se, porque o melhor pode estar no começo, domingo, 3 da tarde, hashtag Fica a Dica. Portanto, o mais esperado lá sou eu, Edson Ferreira, estarei lá às 2h55. Muito bem. É, vai atender, camarim? Olha, é só limitado. Ou vai fazer Guanacastela, só 15? É, se der. 11 da manhã, 3 minutos, Jeter Carlos... Production Television. Bom dia, Jeter. Faz tempo. Tá magrinho, cada vez mais magrinho, bonito, elegante. Usa preto pra esconder a barriga, né, negão? É, não, não. Agora esse que é o estilo, a barriga, né? Dele acabou agora, acabou. Uhum. Começou a trabalhar até que entendi. Enfim. Jeter Carlos, amanhã, dia 9, já é o esquenta do Super Show. Fala um pouquinho desse evento. Você fez esse... Você já fez esse mesmo evento em outro lugar? Já. Já? Já. Sexta-feira agora, mês passado. Pode chegar mais bom perto aqui, Jeter. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Santa Fé. Sexta passada, tive eventos lá em São José do Rio. Com eles? Né? Não. Você perguntou com eles? É, com ele. Não, com eles não, porque quando eu fui contratar o Toninho Tornado, ele tinha acabado de fechar contrato com a Nostop, que é essa, a empresa do Cacá, marido da Simone Simari. E essa empresa, como ela tinha acabado de fechar o contrato, ela não estava mais fechando cidades, aí os shows dele. Então ela resolveu segurar as datas... Para depois lançar o produto Toninho Tornado diferente, tá. Né? Uhum. Porque antes eles faziam assim, eles mesmos, se ligavam e falavam com um deles para fechar a data. Então não tinha um show. Cresceu tanto que teve que arrumar um empresário, alguém para articular. Essa empresa, ela é a empresa que do Whindersson Nunes, do Tirulipa. Os maiores do Brasil hoje. Os maiores do Brasil. Então, quando fechou com o Toninho Tornado. Eles modificaram totalmente o show, tanto que só de palco, ali, a estrutura de palco do Toninho Tornado é de show grande, assim, de banda. Escuta, já estão perguntando se você trouxe convite para sortear? Claro, tá aqui no bolso aqui. Mas tem convite? Tem convite. Então, quem quiser participar do sorteio aí, vai sortear... O que, que você vai sortear? A pessoa não vai sozinha, né? É, um parzinho pelo menos, né? Pode, dois. Então vamos sortear dois pares, então. Manda zap aqui pra mim com seu nome, vai. 99-70-1005. É, se não for, nem participa. É, vamos fazer uma pegadinha, Leandro. Pronto. Vamos fazer. Quem montar aí uma frasinha aí? Eu vou no Toninho Tornado na Rádio Santa Fé do Calabreso. Aí, pronto, ó. O Flávio já mandou aqui um oi. Vai mandando o nome aqui pra mim, por favor. 99-70-1005, valendo dois pares de convite pra amanhã, 9 de março, no IP Eventos. É, horário previsto pra gente chegar, tem estacionamento, vai ter um negocinho pra tomar, comer. Vai. Como é que vai ser? Fala do evento. Lá vai estar vendendo bebidas, mas é só refrigerante. Linguiça calabreso. Calabreso vai estar vendendo também. É uma pipoquinha, né? Porque o stand-up, ele não aceita bebida alcoólica. Ah, tá. Então vai ter só esses tipos de bebida. Negão já vai mamado, então. O evento lá... O evento começa às 19 horas, às 7 horas. Quê? 19 horas. 7 da noite? 7 da noite. Vai começar às 7 da noite. Vai começar às 7 da noite. Você sabe que evento da Rádio Santa Fé que tem a marca e tem o apoio, a gente cumpre o horário, né? Claro, mas... É igual o culto da igreja, é 7 horas. É 7 horas, é 7 horas. Não é 6h59, nem 7h01, 7 horas. 7 horas. É, pessoal que queira comprar aí com antecipação, vem aqui no Posto Ipiranga, que tá vendendo... Tá R$40 o preço agora. Tá. Lá na hora pode ter alteração de valor. Deve ter alteração. Tem que ter, uai. É porque assim, a produção do Toninho Tornado, eles que especificam tudo, não é a gente não. Às vezes as pessoas acham que nós que estamos fazendo modificações e não, é da empresa. Quais ingressos já sabe? Eu ouvi falar. 10 rádio, milhões. Rádio Peão disse que no começo da semana tinha 350 ingressos vendidos. Isso. Vi falar, não contei, não vi. É, nós estamos aproximadamente aí quase 400 pessoas já. Então, legal, é um bom público. Poxa vida. Por seu primeiro, entendeu? Aqui, escuta, em Santa Fé. Você já viu a apresentação deles? Já. Foi no show deles? Então, eu fui. Vale a pena? Não, seja sincero aqui. Vamos rasgar, vale a pena? Já valia a pena com a produção deles. Agora, com a produção da Nostop, que vem aí com essas modificações de palco, estrutura bem melhor, com certeza vale a pena. Ele brinca com o público, ele vai no meio da galera, ele
compartilha, como se fosse a pegadinha dele, ele compartilha ali na hora do momento, entendeu? Porque... É igual mais ou menos negão, é sem vergonha, né? É. O cara é sem vergonha. Ele não tem vergonha. É um cara que vai pra cima. Poderia ter oferecido a ele pra ele fazer umas pegadinhas aqui na nossa região, na prainha nossa aqui que nós temos, na hora. O negão conhece. Na prainha, tá vendo? Dá pra fazer umas pegadinhas boas, mas... O pessoal tá mandando aqui o zap zap. Ah. 2 pares de convite eu vou sortear no final da entrevista do Jeter. Então, negão, eu queria trazer ele na sexta-feira para realmente acontecer isso aí. Ele dar uma volta aqui na cidade. Para conhecer. Quem sabe fazer. Para explorar. É verdade, andar, né? Boa. De lancha, comer as nossas comidas típicas aqui. Só as comidas. Só ele vai no Angico, leva ele no Angico. Só que a carga horária dele é muito grande. Não permite. Ontem mesmo ele estava com a Simone e com o Kaká, entendeu? Em eventos lá de São Paulo. Então, não tinha essa possibilidade. Ele vai estar em Belo Horizonte amanhã, hoje, né? Hoje ele está em Belo Horizonte. De Belo Horizonte, ele vai vir para cá amanhã. Essa loucura de artista, né? É igual o show da rádio. Os caras que estavam fazendo show hoje e amanhã, vai fazer show domingo, vai embarcar e vem para cá e vai para Pereira. Amanhã mesmo, ele vai chegar em São José do Rio Preto às 3h45 e vai chegar quase 5 horas da tarde aqui em Santa Fé. Em cima do horário. É tomar banho e ir pro hotel, toma um banhozinho. Pro IP. E já vai pro IP. Escuta, esse evento é restrito à idade ou não? Ô Leandro, a idade mínima que eles pedem é 16 anos. Tá. Só que o que nós fizemos para... Porque muitas pessoas gostariam de levar seus filhos. Nós deixamos a liberdade do pai responsável pelo filho. Se quiser levar, não tem problema. Mas não é aquele, não é aconselhável. Não, né? É aconselhável, mas as brincadeiras dele também não é tão pesada. Existem aquelas brincadeiras de pesar, mas assim, o que ele fala na internet é o que ele O BBB às vezes mostra coisa pior na TV, né? Outros programas também. Outras. Entendi. A partir das 19 amanhã. Isso. Dá tempo de comprar o convite ainda aqui. Aqui no Posto Ipiranga. No Posto Ipiranga, R$40. R$40. Tá. Estão perguntando, tem meia entrada? Não, esse preço é assim, é R$80 o valor inteiro. Tá. E aí o que nós fizemos? Nós fizemos aí para agradar todo mundo, para ficar bom. Um meio termo para todo mundo. Nós colocamos R$40 a meia entrada e R$40 quem comprar como promocional doando 1 quilo de alimento não perecível, terá também o direito de comprar pelo valor da meia entrada. Ah, legal. Entendeu? Pra quê? Pra dar uma acessibilidade pra todo mundo comprar um valor simbólico, vamos dizer. Entendi. Senão pagar R$80 aí duas pessoas pra Santa Fé é caro. Né, neguinho? É caro, não é que é caro. Nos dias de hoje, tudo que envolve dinheiro, você tem que ter uma certa cautela, né? Mas nem R$40 pra ver um show do tamanho do que é. Entornado não é caro em lugar nenhum do mundo, entendeu? Aqui a situação que o país atravessa acaba pesando para o nosso dia a dia, mas caro não é, porque é muito bom. 11 horas da manhã, eu gosto daquele que conta o dentão, aquele grandão. Vai vendo, aquele cara, é bom pra caraca. Eu acho ele melhor do que o Toninho ainda. O Neto Tomás, o grandão. O que dá um de doido, entendeu? Ele é meio, ele é meio malucão, ele usa um dentão assim, entendeu? Tem o cara, um outro gordinho, né? É, um gordinho estilo Murilo Basa. E também vem junto. São 3 humoristas no palco. É o Toninho Tornato, Neto Thomas e esse gordinho. Que tá fazendo a apresentação com eles. É muito bom o cara também. Eu perguntei se você conhecia, porque eu não conheço. Eu faço confusão, eu vejo passar no Facebook. Esse cara aqui, o Toninho é aquele cara que o chega. O Toninho no, é o Kid Bengala. Chega no pessoal e fala: "Ei, mano, sei que tem." Se esmate de fazer aquelas pegadinhas de. Calabresa. Entendi. Esse agora neguinho eu tô sabendo. É a cara do Kid Bengala e do Marcos Assunção, que é do Palmeiras. Amanhã no IP em Santa Fé. Quem tá levando o par de convites, passa na rádio hoje até as 5 da tarde para retirar, tá bom? Quem ganhar o convite, passa até as 5 da tarde de hoje para retirar. Lembrar que a Regina sai para almoço agora meio-dia, só volta 2 da tarde. Rosilaine Vaz e a Pietra Lorraine Silva. Portanto, Rosilaine Vaz e a Pietra Lorraine Silva. Tá aqui o nome da ganhadora, leva lá pra Regina. Um monte de gente mandou áudio aqui pra gente. Obrigado, pessoal. Mandou áudio, mandou escrito. Parabéns pra vocês. Repito, Rosilaine Vaz e a Pietra tá levando cada uma um par de convites para amanhã no IP Eventos prestigiar na pegada da comédia. Estacionamento? Liberado? Vai cobrar? Liberado, gratuito. Gratuito. 7 da noite chega cedo. Isso. E leva dinheiro para beber refrigerante e suco. 11h22. Jeter, um abraço. Depois do evento, você pode ir para onde você quiser, entendeu? Comer à vontade, fica à vontade. Posso fazer uma
pode? Pode. Vai, deve. Vai. Aproveita o copo por minuto aqui na rádio. Vai, fala. Depois do evento, nós estaremos lá no... Vamos jantar lá no... Onde? Tênis. BBQ. BBQ. Então vou convidar todo mundo aí pra estar aí no BBQ. Mas de graça? Mas o Tony vai também? Vai. Eles vão também? Vai também. E qual vai ser o cardápio amanhã? No BBQ? É. Peixe. Tá bom. É. Vamos pro intervalo? Cada um paga o seu. O Negão vai pagar pra cada nós um paga... um almoço não, Gico. Hoje vocês não for Gico. Cada um paga o seu ou é por conta da não, casa? Cada um paga o seu. Mas vai lá ver o Jéssica. Dá um ingresso pra esse casal aqui, que é amigo meu, lá de Três Fronteiras. Jéssica. A Jéssica e também o Gabriel Guilherme. Ah, faz o seguinte: compra o convite do rapaz e presenteia seus amigos. Meus amigos. É. Não, é. Rapaz, você quer parceiro, ganhar almoço, você quer ganhar. Inclusive, faz o seguinte: eu tô com um lotinho no Monte Líbano, 3.500 metros. Dá de presente pra mim, dá uma roçadinha. Aliás, eu passei lá essa semana passada. Eu não botei na conta ainda, não. Aquilo tá doado. É? É. Adubo que você jogou pra crescer o mato aí lá. Aí é outra história. 11:23. Bastidores da notícia. Nossa, amor, tá muito quente hoje. Vou ligar o ar pra refrescar. Marisa, faz isso não. A energia vai vir nas alturas. Mas, Geraldo, vou ficar no calor? Se ao menos a gente tivesse energia solar. Ah, deve ser muito caro isso aí. Não é, homem. A Elétrica Ártico tem planos a partir de R$200 mensais, começando a pagar só em 2024. Energia solar é com a Elétrica Ártico. Rua 10446, Santa Fé do Sul. WhatsApp 17996339700. Ai, meu Deus do céu. Foi? Que sexta-feira braba, tá calor, hein? E o mundo vai pegar fogo, viu? Ah, é? Nono mês consecutivo, mais quente registrado na história. E sabe o que preocupa? Não. O aquecimento do oceano. Sabe o que isso significa? Que as baleias vão morrer. Não, que as geleiras vão derreter. É, provavelmente, derretendo as geleiras. Você não faltou na escola, não, né? Não. Nessa matéria? Não. O que pode acontecer... Não sei, hein? Tá bom, vou responder. Elevação do nível das águas dos oceanos. Ó, você tá doido, Cachoeira? É? Ah, mas aguenta mais 50 anos? Não sei, não. Pra mim tá bom. Tomara. Aguenta, não. Aguenta 50 anos, pra mim tá bom. Olha, a Empório Golden Supermercados está com a promoção deste final de semana no açougue, na linha do açougue também, claro, na Feirinha do Verde. Abasteça a sua casa lá, viu? No Empório Golden Supermercados de Rubinéia, anexo ao posto de combustível. 99709-6124 3661283. Empório Golden Supermercado. É sexta-feira e a gente fala da Farmaoba Redux, suplemento de grande ajuda no processo de emagrecimento e controle no desejo de comer doces. Se você não faz parte do grupo de ofertas da Farmaoba, ô meu amigo, você tá perdendo tempo, liga lá, fala pra eles te incluírem no grupo 3631-4341. Olha, Farmaoba. M da Motores e Cia, enrolamento de motores e venda de compressores, motores para piscinas, equipamentos, bombas para postos artesianos, mangueiras e ferramentas em geral. Avenida Carlos de Campos, número 92, ao lado do cemitério. 3631-3631-3036 99612-5357. Obrigado pela grande audiência, pessoal mandando zap aqui ainda, já foi o sorteio, meu povo, já foi o sorteio. Rosilaine e a Pietra, passem na rádio hoje até as 5 da tarde para retirar convite. Casa Brasileira, de 4 a 9 de março. Tá terminando amanhã, tá? A grande semana, 30% de desconto em toda a loja Casa Brasileira. Compra um parein novo para você ir à noite lá no show do Tony, no IP, e no sábado, e no domingo, aliás, e no show da Rádio Santa Fé. Até amanhã termina a promoção da Brasileira com 30% de desconto a loja toda. Presmed, Medicina e Segurança do Trabalho, prevenindo acidentes e promovendo a saúde dos colaboradores da sua empresa há mais de 25 anos. Presmed fica ali, ó, na Avenida Navarro de Andrade, telefone 3631-3851. A número 1 em eucalipto tratado continua sendo a Luso Brasileira Madeiras, entra ano, sai ano, e a número 1 é sempre Luso Brasileira Madeiras. Precisou de pau e pau para toda pai. Obra é lá na Luso Brasileira. Liga lá, fala com o Rodrigão, com o Gustavo, 3631-2215. Eucalipto de vários diâmetros você tem na Luso Brasileira e entregamos na região todinha. Ofertas imbatíveis da MZ: porcelanato Savane 72x72, Urban 43,90, argamassa Ciplan, só 21,90, piso Viva 58x58, 18,99. A MZ tem a promoção até o dia 16 agora. Corra, aproveite e economize.
Você sabe que... Ah, rapaz, é amanhã que começa a cobrança do pedágio lá no Mato Grosso do Sul, né? Tá na hora já. Amanhã, 10 de março. Então, quem vai pro Taboado e quem vem, amanhã vai pagar, hein? Se liga. Faça agora mesmo uma cotação de seguro de vida pro carro, casa, empresa ou profissão. Escolha entre os melhores Araponga Seguros para você ficar tranquilo quanto aos imprevistos. Ligue 3641-2000, direção do Enio. Araponga Seguros, hoje é sexta. Um ótimo dia para você fazer seguro. A Fibra On de Santa Fe do Sul é a internet mais rápida do Brasil. Tem pacotes a partir de R$84,90 com até 600 megas. Até 600 megas, viu? Dê uma passadinha lá, fale com o pessoal. Então ligue 17-99659-5126. Fica na rua 9913, Centro, Santa Fé do Sul. E continua a super promoção da Ultragás de Santa Fé, baixando o aplicativo Santa Fé 15. Você já sabe, o botijão tem R$10 de desconto. É 10. E eles entregam na sua casa, na sua empresa. Liga, tradição e qualidade é o gás do Bento. Gás de procedência na Conselheiro Saída para Três Fronteiras. Telefone 3631-2832. Araújo Imobiliária, 100% rural. Para quem vende, compra, troca, quer trocar fazenda, quer trocar também sítio, chácara, enfim. Araújo Fazendas ou Araújo Imobiliária. Liga lá, 17-99741-3981. Eles também estão arrendando terras aí na região do Mato Grosso do Sul. O André está falando que o pedágio é amanhã. Será? Bom. Quem passar lá, fala pra nós. Eu não vou passar lá, então eu não vou pagar. 11h28, bom dia. Santa Fé FM. Estamos juntos com você. Em som. Em imagem. A Santa Fé FM está junto com você. Nas plataformas digitais. Bastidores da notícia. 11 da manhã, mais 29 minutos, hora certa do Brasil. Nós falamos hoje pela manhã com o diretor da Santa Casa do município de Santa Fé do Sul e também diretor da UPA do município, que fala sobre os novos investimentos financeiros que serão agora na Santa Casa e na UPA. O que vai ser feito com essa nova levada, remessa de verba para as entidades? A Santa Casa elaborou um plano de trabalho para poder fazer uso desse recurso de 1 milhão, e o plano de trabalho basicamente é para custeio. Então nós vamos aí custear pagamento de profissionais médicos, materiais, medicamentos, insumos que nós utilizamos aqui dentro do hospital. E obviamente, vale ressaltar, Colombo, que nós temos um déficit aí causado pela falta de atualização da tabela SUS, né? Que agora a tabela SUS paulista tenta corrigir um pouco desse déficit, mas nós temos um déficit gerado mensal de 350 mil. Mas nós esperamos que com esse recurso nós conseguimos manter o equilíbrio financeiro da instituição e que esse recurso nos proporcione a possibilidade de fazer investimento em novas tecnologias para tratamento dos pacientes aqui dentro. Nós temos aí a possibilidade de comprar alguns equipamentos para o centro cirúrgico, comprar equipamentos também para o nosso centro diagnóstico e qualificar melhor os nossos atendimentos. Essa é a importância do trabalho feito pelos prefeitos, pelos vereadores, de buscar esses recursos lá em Brasília, né? Através aí da indicação dessas emendas pelos parlamentares, para que a gente consiga reverter todo esse dinheiro, tanto no custeio do hospital, mas também no investimento de novos equipamentos e de novos serviços dentro da nossa Santa Casa. Adilson, o ouvinte aqui da Rádio Santa Fé tem ouvido 1 milhão e 200 recente, mais 1 milhão agora. Vocês anunciaram outros recursos aí. A questão do 1 milhão e 200 para o centro cirúrgico, o projeto já foi aprovado, já está na fase de contratação. Como é que está esse estágio desse 1 milhão e 200 e mais 87 mil que veio também através de uma indicação do prefeito Zé Basílio, que veio junto naquele pacote? Perfeito. Esse 1 milhão e 200, Colombo, nós estamos em fase final da elaboração do projeto, né? Com a visita dos profissionais aí da empresa de arquitetura que nós contratamos. E a partir da finalização do projeto, nós vamos para a fase de licitação, aí, de tomada de preço por parte das empresas que vão executar o projeto. Esse 1 milhão e 200, ele veio através dessa emenda do Coronel Tadeu, através do vereador Murilo Bass, enfim. E nós vamos utilizar para a reforma do centro cirúrgico, e nós conseguimos otimizar esse recurso também para poder fazer a reforma do centro obstétrico. A maternidade, que passou recentemente por uma reforma em todos os seus quartos, agora ficou o centro obstétrico, que é aquelas salas onde tem o parto e o parto cesariana, bem como o parto normal. Essas salas vão receber a mesma reforma que o centro cirúrgico receber. Os 85 mil, da qual foi enviado aí
através do prefeito Zé Basílio, esses 85 mil vão ser utilizados também para otimizar a reforma e agora mais esse 1 milhão que vem para custeio. Foram anunciadas também outras emendas de outros parlamentares. Tudo isso vem beneficiar a população através da transformação desse dinheiro em serviço de qualidade para prestar para os usuários da Santa Casa. E hoje também vocês anunciaram aqui, concluiu a reforma da fachada do hospital, com o recurso da quermesse, da última quermesse, 57 mil, anunciado aqui pelo Zé Biscassi. É importante falar isso, que a população é que também ajuda muito a Santa Casa. Perfeito, Colombo. A família Ribeiro, lá que fez a quermesse lá na Rubinéia, angariando os 57 mil reais, e esses 57 mil reais foram utilizados para toda a reforma da fachada. A nossa fachada já faz bons anos que nós não conseguimos fazer a reforma, a pintura, dar uma nova cara, né, de limpeza e de comodidade para a população. E nós agradecemos profundamente aí todos, a família Ribeiro e, através da família Ribeiro, todos aqueles que colaboraram para fazer a quermesse lá na Rubinéia, né? E mostrando agora que esse dinheiro ele é revertido, ele é beneficiado aqui na Santa Casa para melhoria das estruturas e dos demais serviços. O Adilson, você acumula também a função de diretor administrativo da UPA no Consagra. E antes da coletiva aqui, os prefeitos estiveram lá, também alguns convidados, para ver a transformação que a unidade vem acontecendo lá na UPA, né? Que é administrada pelo Consagra e hoje o hospital, a Santa Casa, quem faz a gestão lá. O que é que está sendo, que foi concluído e ainda o que está vindo por aí lá na reforma da nossa UPA? Colombo, hoje pela manhã nós estivemos lá com os prefeitos consorciados e bem como as outras autoridades lá na unidade de pronto atendimento, a qual desde setembro ela é gerenciada, né? O consórcio é gerenciado aqui pela Santa Casa e eu como representante aqui de seus abiscassos lá embaixo. Nós hoje conseguimos entregar a reforma interna de todo o ambiente interno da UPA através de novas pinturas, de adequações de salas de espera... Isso. Piso, né, tratamento de piso, climatização de alguns setores que não tinham, ampliação da sala de emergência e também foi anunciado pelos prefeitos a ampliação da sala de espera, bem como a melhoria na entrada da emergência. Essas reformas elas vão iniciar a partir de semana que vem, né? Nós vamos começar os trâmites burocráticos, vai ser na casa de 350 mil reais essas adequações, para melhoria do atendimento lá. Nós aqui aproveitar seu espaço, agradecer aos prefeitos consorciados por acreditar no nosso trabalho, né? Que a gente possa, que nós pudemos entregar todas essas melhorias. A UPA realmente ela necessitava dessa reforma, né? Já há algum tempo, desde 2014 ela estava em funcionamento e não havia passado por essas adequações, e nós sabemos que a população da região, da microrregião, aumentou consideravelmente no último censo do IBGE. Nós temos a Unifunec, que foi parceiro e colocou o serviço de pediatria com uma contrapartida do consórcio, e nós ampliamos de 6 horas para 12 horas de atendimento de segunda a sexta-feira de um médico plantonista pediátrico lá dentro da UPA. Junto com isso, nós vamos também implantar agora, já está com o edital lançado, para que a gente possa instalar na UPA um tanque criogênico de oxigênio, que é um semelhante ao que tem na Santa Casa. Durante a pandemia, oxigênio foi bastante escasso, todo mundo lembra disso. Então, nós estamos agora melhorando essa estrutura de fornecimento de oxigênio com a implantação desse tanque criogênico lá e também de algumas melhorias na distribuição interna desse tanque com algumas adequações da legislação que pede alterações lá. Então, Colombo, nós temos a grande satisfação, assim, de devolver para a população aquilo que os prefeitos nos incumbiram, de entrar na UPA, melhorar o atendimento, melhorar a estrutura física, e isso, graças a Deus, hoje já é uma realidade do ambiente interno. 11 da manhã, 36 minutos. O nosso repórter policial em ação, 190 no ar, Edson Ferreira. O que deu na polícia? Olha, na polícia não deu nada, deu pros outros. Será? Pra quem deixou registrar o boletim de ocorrência, deu B.O. Agora pra polícia mesmo não deu nada. São 11 horas da manhã, mais 36 minutos, 11h36. Nós temos a notícia do setor policial. É o seguinte, moradores, no dia da mulher, moradores fazem passeata contra o feminicídio após a morte daquela adolescente com sinais de agressão. Lembra lá de Santa Albertina que nós tivemos lá? Integrantes da instituição de Santa Albertina escolheram o Dia Internacional da Mulher para fazer uma manifestação pacífica contra o feminicídio. Isto hoje, no Dia Internacional da Mulher. Aquela menina que morreu lá na região de São José do Rio Preto,
que foi atropelado ao sair de uma festa. Isso aqui que eu não concordo com isso aqui, velho. Pode falar o que for, pode falar que eu sou antiquado, que eu sou... fala o que você quiser de mim. Eu não concordo. O cara, o pai está pedindo agora R$1 milhão de indenização, né, por conta da morte da filha que morreu ao sair de uma festa. Eu pratico a situação seguinte. Será que a moça só valia R$1 milhão? Os pais da jovem de 20 anos que morreu atropelada ao sair de uma festa com os amigos ingressaram com uma ação de danos morais pedindo uma indenização de quase R$1 milhão ao motorista que causou o acidente, ao pai dela, dono do veículo. A Stephanie Ferreira Medina foi atingida pelo carro em uma chácara e agora a família está pedindo R$1 milhão. Eita, não valia nada então, ué. R$1 milhão, hoje qualquer um tem R$1 milhão, né? Para quem perdeu uma filha pedir R$1 milhão, me perdoe. Ora, nós tivemos uma questão de um golpe que uma pessoa, uma comerciante, um empresário de Santa Fe do Sul caiu no golpe. Sabe aquele negócio, o banco? Você recebe o e-mail do banco? Banco Bradesco. Salu, quase caiu. Então, aí foi do Banco Bradesco. Banco Bradesco mandou um e-mail. Mandou no e-mail, supostamente o banco mandou um e-mail. E aí a pessoa abriu para ver o que o banco estava pedindo. O que a pessoa abriu, saiu da conta dela R$2.800. Ela procurou o banco disse que nada podia fazer, encaminhou que ela fizesse o boletim de ocorrência. Ao fazer o boletim de ocorrência, simplesmente a polícia disse que perdeu o Playboy, não tem como recuperar, você que deu start, e aí você perdeu todo o dinheiro. R$2.800 a empresária perdeu ao abrir um e-mail que não era do banco. Então, não abra e-mail, nem que for do banco, nem do seu pai, não abra, tá bom? Ainda nós temos aqui na nossa cidade de Santa Fe do Sul, a Guarda Municipal registrou ontem um boletim de ocorrência contra um cidadão que tentou agredir o guarda da rodoviária. É a quarta ou quinta vez que o guarda é ameaçado de morte e de agressão também lá no terminal rodoviário. Nesta noite, a Guarda Municipal foi chamada e foi registrado mais um boletim de ocorrência, né, aí de ameaça contra o próprio guarda do terminal rodoviário. Uma pessoa passou mal hoje pela manhã, caiu no solo asfáltico, passou a tremer, teve convulsão, foi socorrida pelo SAMU de Santa Fé do Sul até UPA. Também ontem nós tivemos um acidente ali próximo ao local de o recinto de exposições, lá de Três Fronteiras, uma caminhonete e uma Honda Bis. Se envolveram no acidente, a jovem da Honda Bis sofreu algumas escoriações e foi trazida para o UPA de Santa Fé do Sul com escoriações e ficou lá em observação para fazer mais exames para saber se tinha algum tipo de fratura ou não. A caminhonete também envolvida no acidente, depois foi procurada pela polícia. 11 horas da manhã, mais 39 minutos, agora nesta manhã, até agora nada, tudo calmo e tranquilo e que continue assim para o final de semana. Aqui é sempre calmo e tranquilo, graças a Deus, né? Fala do menino. Agora? Vamos falar do menino aí. Olha, hoje pela manhã eu conversei com a mãe. Não tem hora para a gente fazer o bem. Que conta que o filho tem uma doença, só para você ter uma noção. Né? Você não vai não? Não vai me esperar não? Não? Você me liga. Tá. Aí é o seguinte, essa criança tem uma doença que, segundo a mãe, ela não produz lágrimas, entendeu? É, não tem cabelo, não tem pelo. Enfim, é uma situação bastante difícil. Ela precisa de um ar-condicionado, urgente. E aí, a família está fazendo uma ação entre amigos e também uma galinhada para esse domingo para adquirir um ar-condicionado para amenizar a situação dessa criancinha que tem 4 anos. Eu conversei com a mãe e ela contou detalhes. Tem uma galinhada beneficente. Tá R$25 a marmita grande. E tem também a rifa que nós estamos fazendo para ele. Eu preciso comprar um ar-condicionado porque ele possui uma doença rara. Chama displasia ectodérmica hipoidrótica. E ele necessita ficar no ar 24 horas. Agora, aí a gente está fazendo essa ação beneficente. Agora falta R$1.000 para a gente inteirar comprar o ar, porque nós já conseguimos 2.000. Agora, essa doença, assim como eu, muita gente não sabe. O que que ela produz na vítima, na pessoa? Ele não produz lágrima, o olho dele é seco, tem que ficar pingando colírio para lubrificar o olho. Ele não tem sobrancelha, ele tem pouco cabelo, não tem pelo no corpo. Os dentinhos dele nasceu tudo pontiagudo, parecendo dentinho de tubarão. E quando esses dentes de leite cair, só vai ter 4 dentes para nascer. Não vai nascer outros. E ele não transpira. Por ele não transpirar, a temperatura dele é muito elevada. Então é facinho ele entrar em convulsão. E cada convulsão que ele dá, tem danos irreversíveis no cérebro dele. E qual a idade dele hoje?
Hoje ele tem 4 anos. 4 aninhos, tá. E aí os médicos disseram então que essa doença, ela não tem cura, é isso? Não, não tem cura, nem tratamento. Ainda está em estudo nos Estados Unidos uma medicação para melhorar o cabelo, o dente e a pele. A pele dele também é muito seca, tem que usar creme que é mandado manipular, porque é muito seca, arranca o couro das mãos, arranca o couro dos pés. E ele tem que estar usando, tem que ter um cuidado assim com ele excessivo. Bom, então vamos lá, para quem puder ajudar, vamos por partes. São 2 eventos, domingo e a galinhada, a partir de que horas, quanto custa, como faz para as pessoas adquirirem essa galinhada? Bom, a galinhada está custando R$25 a marmita. Nós vamos começar a entregar a partir das 11 horas na Alameda Rio Tocantins, 291, na Beira Rio. E a rifa... A gente está fazendo também. Eu vou passar o meu contato. Quem quiser entrar em contato comigo para comprar a galinhada e a rifa, pode entrar em contato comigo. Qual que é o contato? 17-997-16-6632. Os 2 eventos, então, é para a compra do ar-condicionado, é isso? Isso, é para acabar de juntar o dinheiro para comprar o ar. Bom, nós desejamos a você boa sorte, ao seu filho também, e torcer para que o mais rápido possível a gente consiga essa quantia aí para que você possa comprar o ar e possa dar um pouco de comodidade para o seu filho, tá bom? Muito obrigado, boa sorte, boas vendas, sucesso. Obrigado, Ed, para você também. Bom, o pessoal já está perguntando o telefone de contato dela, é o 17-997-16-6632. E o pessoal da Gela Mais Ar-Condicionado, Gela Mais Ar-Condicionado, instalação, manutenção, higienização e infraestrutura, acabou de entrar em contato com a gente aqui dizendo que vai dar a instalação do ar-condicionado. Que sabe legal, quanto, né, custa uma instalação de ar-condicionado? 300, mais ou menos. 300, 400, a depender do tamanho. E o pessoal está dando de presente aqui para ela, assim que ela adquirir o ar. Pessoal da Gela Mais Ar-Condicionado, telefone deles é o 996-527088. Parabéns, meninos. Já mandei o telefone dela aqui, pode entrar em contato direto com ela. Beleza? Beleza, e quem quiser comprar a galinhada é do mesmo número de contato, telefone. 11h44, o Colombo está chamando a gente ao vivo, vamos lá na Praça Salles Filho. Fala, Colombo! Olá, Leandro, olá, ouvintes da Rádio Santa Fé. Nós falamos ao vivo aqui, direto da Praça Salles Filho, onde já está sendo montada aí toda a estrutura para o Super Show da Rádio Santa Fé neste domingo a partir das 15h. Nós acompanhamos aqui a equipe da VR Som e Luz, que prepara toda a estrutura de som e luzes para a realização do Super Show da Santa Fé. Muitas atrações e esperado aí um grande público para este domingo a partir das 15h aqui na Praça Salles Filho, em Santa Fé do Sul. Um evento gratuito, já se tornou tradição aí nas comemorações do mês de março aqui em Santa Fé do Sul. Já vai englobar também as comemorações do mês da mulher. E a Rádio Santa Fé do Sul, mais uma vez, a rádio que tá tudo bem, tá tudo sem, está mais uma vez promovendo aí este Super Show da Santa Fé FM, que você confere toda a programação aí, todas as atrações com o Leandro aí, com o Edson Ferreira, na nossa central aí na Rádio Santa Fé do Sul. Vai ter muito espaço aqui para a turma de Santa Fé do Sul, para os nossos ouvintes de toda a região que nos acompanha também pela internet. Pode vir para cá, para Santa Fé do Sul, neste domingo, a partir das 15h. Tendas montadas aqui no entorno da Praça Salles Filho, dentro da Praça Salles Filho, e muita comodidade, sombra. Vai ter, inclusive, uma praça de alimentação com bebidas aí para os frequentadores do nosso Super Show da Santa Fé, que vai ser neste domingo a partir das 15h. Então, domingo você tem compromisso, você tem o que fazer na tarde deste final, deste domingão aqui na cidade de Santa Fé do Sul. É o Super Show da Santa Fé, que repete mais uma vez com muito sucesso, com a participação de grandes nomes da música sertaneja, da música brasileira, neste domingo, 15h, evento gratuito na Praça Salles Filho,
toda a estrutura sendo montada, inclusive esperando você e toda a sua família. Tem atração para a família toda, então venha curtir, venha aproveitar este domingão na Praça Salles Filho, com o Super Show da Santa Fé 100,5. Tá tudo bem? Tá tudo 100, Leandro? Abraço para vocês todos aí no estúdio. Valeu, Colombo. Obrigado, obrigado. A partir das 15h, domingo, traz o cooler. Pode trazer, mas enche aqui na praça, porque tem o bar do evento. Participa com a gente. 11h47 já. Ligeiro? Venha com o cooler vazio e volte. Bastidores da notícia. Nossa, amor, tá muito quente hoje. Vou ligar o ar pra refrescar. Marisa, faz isso não. A energia vai vir nas alturas. Mas, Geraldo, vou ficar no calor? Se ao menos a gente tivesse energia solar. Ah, deve ser muito caro isso aí. Não é, homem. A Elétrica Ártico tem planos a partir de R$200 mensais, começando a pagar só em 2024. Energia solar é com a Elétrica Ártico. Rua 10446, Santa Fé do Sul. WhatsApp 17996339700. As notícias de Santa Fé, da comarca e da região, sempre no oferecimento do Empório Golden Supermercado, lá da nossa queridinha Rubinéia. Lugar de janta feliz. Empório Golden, você vai comprar por telefone, acima de R$50, pode comprar e a gente entrega aí na Rubinéia. Alô, povo da Rubinéia! Empório Golden Supermercado, onde a qualidade e o conforto sempre se encontram. Farma Oba, chegou o Redux, suplemento de grande ajuda no processo de emagrecimento e controle no desejo de comer doce. Ele acelera o metabolismo e acaba com aquela famosa pochete. Peça o seu Redux pela Farma Uba, 17-3631-4341. Fala da Emina Motores, trabalhando com enrolamento de motores e venda de compressores, motores para piscina e equipamentos em geral. Bombas para poço artesiano, mangueiras e ferramentas na Avenida Carlos de Campos, 92, ao lado do cemitério. O telefone é o 3631-3036. Fale com o seu Santino e a dona Ângela. O pessoal está lá para melhor te atender. Aquelas conexões de poço, mangueira de meia, 3/4, 1 polegada, tem tudo lá. A Casa Brasileira tem a promoção até amanhã, que é até amanhã, sábado, viu? É, amanhã tem. É, já aproveita pra você de roupa nova no show da Santa Fé. Toda a loja com 30% de desconto à vista. As últimas novidades em tecidos e confecções, artigos para cama, mesa e banho, com 30% de desconto à vista. Grande promoção, Casa Brasileira, de 4 a 9, de até amanhã. Também falamos da Presmed, Medicina e Segurança do Trabalho, prevenindo acidentes e promovendo a saúde dos colaboradores da sua empresa. Há mais de 25 anos implantando as melhores soluções no cumprimento das normas trabalhistas. Ligue 3631-3851 na Navarro de Andrade 213. Medicina e Segurança no Trabalho é Presmed. Loso Brasileira Madeiras, garantia de 15 anos, sementes, nutrição animal, tábuas para curral, telas, arames lisos e farpados, estacas, palanques, postes, porteiras, coxas e balancim. Olha, fale com Gustavo Ribeiro, com Rodrigo, na Vicinal José Domingos da Fonseca, 2580, Distrito 1, sentido Jales. Também falamos das ofertas imbatíveis lá da EMZ, materiais para construção, argamassa Ciplan por R$21,90, piso Viva por R$18,99, telha branca Martins, impermeabilizada por R$2,35, promoção válida até o dia 16 ou enquanto durar um estoque. EMZ construindo novos sonhos, a loja mais completa da região em Santa Fé é MZ. Olha, com a gente também a Araponga Seguros. Durma tranquilo, deixe tudo por conta da Araponga Seguros, que você vai ficar sossegado. 3641-2000, Araponga Seguros, 981249999. Também falamos da Internet Fibra On, a melhor conexão, conexão que nos une, planos a partir de R$ 84,90, até 600 megas se você precisar. Qual é a sua necessidade? Fale com a Fibra On Internet. Você, mulher, corre lá no Instagram, @FibraOnOficial, que está rolando um sorteio concorrendo a um book fotográfico. Boa, né? Gostou? Fibra On. Boa. Obrigado aqui a Fibra On. Também temos aqui a Ultra Gás de Santa Fé do Sul. Baixe o aplicativo, insira o cupom e tenha descontos especiais na compra da recarga do seu botijão. Ultra Gás, tradição e qualidade. O gás do Bento, do André e também do Thiago. Fica aqui na Avenida Conselheiro, saída para Três Fronteiras, 3631-2832. Também falamos mais uma vez da imobiliária, que é 100% rural em Santa Fé, para quem quer vender, comprar, alugar, permutar propriedades rurais, sítios, chácaras e até fazendas. Araújo Imobiliária, a única 100% rural de Santa Fé. Rua 9, esquina com a 12, 997-41-3981. 9, faltando para o meio-dia. Você conectado. O nosso site, anota aí. www.radiosantafé.com.br. Fique plugado no que é bom.
bom. Santa Fé FM. Bastidores da notícia. 11 horas da manhã, mais 52 minutos, agora 11h52, manhã de sexta-feira. Hoje amanheceu frio, você percebeu? Bom, quem não levanta de madrugada não sabe como é que está o tempo, como está o tempo na madrugada. Hoje, por volta das 4 horas da manhã, estava frio. Ou seja, a temperatura bem amena, devia estar na faixa dos 17 graus aí na madrugada. E com o avançar do dia, aí foi subindo a temperatura. Mas a probabilidade de um tempo um pouco mais frio neste final de semana, segundo a previsão, é grande. De amanhã nós não temos aquele sol escaldante que nós temos aí no dia a dia. Hoje vai ser um ameno, amanhã vai ser um pouquinho mais ameno e domingo a temperatura estará agradabilíssima para o nosso final de semana com o show da nossa Santa Fé 100,5. 11 horas da manhã, 52 minutos, agora 11h52. O que tem para colocar aí que eu não me lembro? Hã? Tem eu. Então vai. Pode ser? Não sei, você chegou, tumultuou tudo. Tá tudo organizadinho. Você chegou, você desmonta a casa. Pode falar então. É. Eu tô preocupado com o Super Show já. Ah, é? Ah, um domingo que não chega logo. Conseguiu a matéria do prefeito Osmarzinho e não vai dar pra colocar ainda logo. Não, já. Deixa eu falar do dinheiro do 13º para aposentados e pensionistas. Eu falei dele já mandei. Já. Pagamento do 13º salário de aposentados e pensionistas do INSS deve ser antecipado para os meses de abril. A primeira parcela é maio, segunda parcela. O objetivo do governo é movimentar a economia do país. Atenção, ó, Santa Fé, ó, o turismo aí. Cerca de 33 milhões de pessoas devem receber um total de 66 bi. Dinheiro que deve incentivar o consumo e aquecer setores como comércio e turismo, por exemplo. Normalmente, aposentados e pensionistas do INSS já recebem o 13º mais cedo, enquanto para os trabalhadores do setor privado, o dinheiro costuma cair na conta em novembro e dezembro. Para quem recebe da Previdência, ele costuma ser pago em agosto e novembro. No ano passado, porém, os pagamentos foram antecipados para maio e junho. O governo falou um negócio assim, né, para poder aquecer a economia. Onde que aposentado vai aquecer a economia, coitado, com 13º? Onde aposentado vai viajar com 13º? É um número que o governo joga para poder dizer, olha, mas não dá. Quem é aposentado sabe, entendeu? Vai fazer o quê? Entendeu? Com a aposentadoria. Vai que turismo que vai alavancar. O cara vai pegar a aposentadoria de 13º, vai para Noronha, para Fernando de Noronha, vai para Bahia. Que jeito, rapaz? Vai para onde? Não, mas vem para Santa Fé. É mais barato. E é mais bonito também. Ué? Você vai ver a hora cheia de aposentado. Você vai ver, espera. 11 horas da manhã, mais 55 minutos agora. Vambora, que afinal de contas. Vambora, vambora. Hoje é sexta-feira. Rabo Dona chegou. A gente se fora domingo aqui na 100. Eu vou, acho que domingo eu vou gravar. Vou ter que trabalhar à tarde, pô. Eu não sou. Tô ficando velho, não é escravo? Hã? A gente se fala domingo aqui na Santa Fé e depois lá no palco dos shows da Santa Fé, 7,5, bom final de semana. Amanhã à noite, na Pegada da Comédia, compra teu convite, últimos convites, ali no Posto Ipiranga, aqui pertinho da rádio, no IP Eventos amanhã, 19 horas, na Pegada da Comédia, Super Stand-Up Comedy. Posto Ipiranga, compra teu convite. E no domingo, a gente se encontra, Deus querendo, Papai do Céu abençoando, lá na Praça Salles Filho, no Super Show da 100,5. Obrigado pela audiência, pela preferência, pelo rádio ligado. Voltamos na segunda, 7 da manhã, com a edição das 7 com Wilson Colombo. E às 11 horas, Edson Ferreira e Leandro Lido, se deixando você bem informado. Hoje à tarde tem churrascão da Santa Fé na minha obra. Um grande abraço e até lá. Até já. Ouça as notícias de Santa Fé do Sul e região de segunda a sexta, 11 da manhã, no